Fala galera, beleza? Bom pessoal, no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como baixar e ativar a voz do Mickey Mouse aí no seu aplicativo Waze GPS. Essa voz é bem bacana, como você já sabe, né? Você que é inscrito aqui no canal, já estive trazendo várias vozes aqui para o Waze GPS, mas essa ainda estava faltando. Então hoje eu vou te mostrar como baixar e ativar essa voz bem bacana aí no seu Waze GPS. Te peço que você assista aí o vídeo até o final, porque não é tão simples assim ativar a voz do Mickey Mouse aí no seu Waze, beleza? Então assiste o vídeo completo. Para você que ainda não viu as dicas que eu já tive trazendo aqui do Waze GPS, eu vou deixar alguns vídeos aí nos cards para vocês e também aqui no início da descrição. São dicas bem legais, vale a pena conferir assim que terminar esse vídeo. Bom, antes de mostrar para vocês, eu já quero pedir a sua ajuda, o seu like. Seu like me ajuda a entregar esse vídeo para mais pessoas aqui no YouTube. Se você é novo aqui no canal, já se inscreve aí embaixo, ativa o sininho de notificações para você não perder nenhum dos nossos vídeos. Olha só, a primeira coisa que você precisa fazer é clicar no link que eu tô deixando aqui no início da descrição. Mas calma aí, assiste o vídeo primeiro, depois você vai no link de download e clica. Aí você vai ser direcionado para o meu site. Chegando lá, é só você arrastar um pouco para cima. Lá na parte de baixo da postagem, você vai encontrar o botão de download. É só clicar, tá? Vou te mostrar como que vai funcionar agora. Olha só, tô com o link aqui da voz do Mickey Mouse, né, para você fazer o download. Então assim que você clicar no link, você vai abrir aqui no seu navegador, beleza? E aí vai aparecer essa tela aqui para vocês, pessoal. Então você vai clicar aqui, ó, abrir no app, né? Ou abrir o app, tá? Como tá aparecendo aqui. Se você não tem o aplicativo Waze GPS ainda instalado, é só você clicar aqui, ó, no ícone da Google Play e fazer o download do aplicativo. Depois você volta aqui e clica para você ativar a voz. Como eu já tenho o aplicativo Waze aqui instalado no meu celular, eu vou clicar aqui e abrir o app, beleza? Então já vai abrir direto aqui, ó, e aí ele já vai fazer o download e a instalação da voz aqui no meu Waze GPS, tá pessoal? Como eu já tenho aqui, não fez nenhum processo, mas para você que ainda não tem essa voz, vai ter um processozinho aí na tela aí, instalando a voz no seu aplicativo. Olha só a quantidade de voz que eu já tive trazendo aqui no canal para vocês, tá? Tô deixando um vídeo bem bacana aí nos cards, aonde eu disponibilizo para vocês 27 vozes do Waze. Só não tem a voz do Mickey Mouse, né, que é essa que eu vou disponibilizar hoje para vocês. Beleza? Então a voz do Mickey Mouse vai estar aqui na parte de baixo, pessoal. Olha só, já foi feito aqui o download da voz. Para você testar a voz antes de ativar, é só você clicar aqui no i, ó. Clicou nesse izinho aqui, você já pode fazer o teste. Vou aumentar aqui um pouco o volume. Tudo pronto, vambora, cambada! Então clicando em cima das frases aqui, ele vai reproduzir essa fala, tá pessoal? Olha só. Olha só, para testar a voz, você vai precisar fazer isso aqui, tá, pessoal? Mas calma aí que não é só isso que você precisa fazer, tá? Eu vou te mostrar o processo final aí para que a voz realmente funcione perfeitamente aí no seu aplicativo, tá bom? Bom, para ativar a voz, você vai vir aqui, tá, na voz, você vai escolher, vai clicar nessa bolinha aqui, ó, até ela ficar na cor verde. Mas como eu falei, não é só isso que você precisa fazer. Você vai clicar no izinho aqui, como eu já mostrei para vocês, você vai arrastar tudo para cima e olha só, aqui na parte de baixo, a voz padrão está em inglês. Então você precisa mudar isso aqui para que a voz do Mickey Mouse fique em português aí no seu aplicativo. Então você clica aqui, vai arrastar para cima até chegar no idioma português, tá pessoal? E quando você encontrar aqui, ó, português BR Mario, você vai clicar e pronto. É isso que você precisa fazer para que a voz funcione perfeitamente aí no seu Waze GPS. Olha só, vou colocar uma rota qualquer aqui, pessoal, só para você ver a voz reproduzindo aqui, tá? Estamos prontos! Vamos embora, seus regafados!
É, como eu falei pra vocês, esse Mickey Mouse aqui, o bicho é meio maluco, né? Mas pra quem curte, é bem legal ativar essa voz aí no aplicativo Waze. Como você acabou de ver aqui, a voz está funcionando perfeitamente, mas você precisa fazer esse processo que eu mostrei pra vocês pra que a voz funcione direitinho aí no seu aplicativo. Beleza, pessoal? Deixa eu fechar o Waze aqui. Prontinho, aplicativo fechado. Então esse foi mais um vídeo de dica aí para o seu aplicativo Waze GPS. Como eu falei para vocês no início do vídeo, aqui no canal tem várias dicas aí para o Waze GPS, tá? Então é só você conferir aqui na tela, porque já vai aparecer aí algumas opções de vídeo para vocês, beleza? Se você gostou, não esquece de deixar o seu like me ajuda muito, me incentiva a continuar trazendo esse tipo de conteúdo aqui no canal para vocês. Se você é novo aqui no canal, já se inscreve embaixo, ativa o sininho de notificações e marca a opção de todas para você receber todos os nossos vídeos aí no seu celular. Então é isso, pessoal, vou ficando por aqui, até o próximo vídeo, fiquem todos com Deus, tchau!